Esse ano, eu e a Gabriela, minha filha, resolvemos Legal. fazer casa cor e um espaço multiuso, para que tivesse mais manifestações artísticas, dança, música. E a ideia foi crescendo, nós acabamos pensando em fazer um teatro, o Teatro Casa Cor. E convidamos o Pedro Pederneiras, o Felipe Pederneiras e o Thiago Bandeira de Melo, da Orquitetos, para fazer um projeto maior. Surgiu também a ideia de fazer o camarim do teatro logo atrás e buscamos inspiração no Teatro Champs-Élysées, onde o Grupo Corpo se apresenta em Paris. Então reproduzimos o teto do Champs-Élysées no tapete, customizado, e está um espaço aconchegante para receber as pessoas. A primeira coisa que surgiu era a ideia desse galpão, de um espaço livre que a gente pudesse ocupar do maior número de maneiras possíveis, para a gente poder realmente receber de maneira mais adequada as mais variadas formas de manifestação artística, dentro do que a gente já tinha pensado dentro do conceito inicial, que era uma estrutura metálica, conformando um galpão que fosse de fácil montagem, que não fosse gerar muitos resíduos para cá. Surgiu a ideia da gente fazer uma caixa luminosa com ele, a gente conseguiu isso. Através dos materiais que revestem, que é uma lona backlight, que é uma lona que deixa a luz passar, e do lado de fora a gente tem uma tela expandida de alumínio, e ao mesmo tempo funciona como um brise durante o dia para minimizar um pouco a entrada da luz natural. Outras duas soluções bem simples, que uma é um grid de iluminação móvel que ele corre por toda a extensão do galpão, de modo que a gente consiga pendurar a iluminação onde a gente quiser, montar o palco onde a gente quiser. E a outra foi a ideia de fazer tudo com praticáveis, que são plataformas de 1 metro por 2, que tem altura regulável, que possibilita que a gente monte desde arquibancadas até palcos, passarelas para desfile de moda.